Olá, meus amores. Pró Maria aqui de volta com vocês em mais um momento de conhecimento, em mais um momento nosso. Olha só. E aí, vocês já deram aquela passadinha lá no nosso canal da Seduc, lá no YouTube? Já se inscreveram? Já ativaram aí o sininho das notificações? E se já fizeram isso, né? Dá uma passadinha lá nos vídeos, curte, comenta, compartilha. Vamos dar aí, né, aquele engajamento bem bacana para o nosso canal. E quem já fez isso também pode ir lá no nosso Instagram e começar a nos seguir. Bom, olha só, a Pró Maria já se arrumou aqui, arrumou os cachinhos dela, que é bem importante isso, né, gente? Olha a postura, a garrafinha de água já está aqui do lado. Tudo organizado e o seu espaço aí. Tá tudo organizadinho para a gente começar esse momento de conhecimento? Já tá com a garrafinha de água aí no local confortável. E vocês já sabem, né? Local confortável não é estar jogado aí no chão da sala, certo? Porque a gente tem que estar preocupado o quê? Com a postura. Cuidar do nosso corpo também, né? Cuidar aqui da nossa mente com as aulas, mas a gente também precisa cuidar do nosso corpo. Pois é. Bom, estão curiosos aí para saberem, né, qual a temática aí da nossa aula de hoje? Eu estou bastante curiosa. A Pró vai compartilhar aqui o material para a gente descobrir juntinhos aí qual o tema da nossa aula. Vamos lá? A Pró vai compartilhar aqui, pedir material para vir, né? Olha só, no nosso Educação para a Vida temos o quê? O nosso tema que é o quê? Retratos da diversidade. Se a gente olhar essa imagem aí que a Pró Maria trouxe para vocês, vamos dar uma olhadinha nela. Nessa imagem aí, ela possui diversidade ou ela não possui diversidade? O que é que vocês acham? Bom, quando a gente fala de diversidade, é o quê? Diversos, né? Diversidade, né? Aí no caso é de diverso. As pessoas são iguais ou elas possuem aí, né, fisionomias diversas? O que é que você me diz? Deixa a gente fechar o nosso olhinho aqui, né? E pensar aí, vamos lá, na nossa sala de aula. Pensa aí agora. A nossa sala de aula é um espaço com diversidade ou as pessoas são todas iguais? É um espaço aí sem diversidade? Pensa aí no seu bairro. Quando a gente vai até o mercado, a gente encontra pessoas iguais ou as pessoas elas são diferentes, né? E vamos falar aí hoje esse retrato da diversidade. Durante os nossos encontros, nas nossas aulas aqui, a Pró falou o quê? Sobre a formação do povo brasileiro, né? Dessa diversidade dos povos que contribuíram aí, que contribuem para a formação do povo brasileiro. E trouxeram aí, né, a possibilidade dessa diversidade. Falamos também que o nosso país, né, ele possui aí essa diversidade em todo o seu território, né? E podemos aí ver essa diversidade, olha, no Nordeste, as características culturais do Nordeste que são diferentes do Sul e assim sucessivamente. Bom, e aí a nossa temática, né, da nossa aula de número 11, e Pró Maria Moreira aqui juntinho com vocês para mais, né, esse encontro maravilhoso aqui. Bom, vamos começar aí a nossa aula, certo? Com um vídeo bem bacana, olha só, deixa só ele aparecer aqui para gente carregar direitinho. Vamos lá, de todas as cores. O que será que vai falar aí essa história, né? Uma história bem bacana, uma contação de história de todas as cores. Quer falar de um jardim aí bem bacana e a gente vai começar a pensar. Comecem a parar, né? Parem aí um pouco depois da historinha ou durante a história, já vão refletindo aí, pensando sobre esse assunto. Né, desse jardim aí. Será que esse jardim é um jardim diversificado? Será que não é? Vamos descobrir aí, né, no decorrer da história. Vamos lá. Olá, meu nome é Samuca e hoje a história é de uma autora chamada Nia Ribeiro e se chama De Todas as Cores. Há muito tempo atrás, mas não tanto tempo assim, havia um homem que se chamava Seu Juvenal. Ele era um jardineiro, ele amava flores, ele gostava de todos os tipos de flores, ele gostava das orquídeas, das violetas, ele amava as hortênsias. Certo dia, ele acordou inspirado e resolveu organizar um jardim. Ele plantou tulipas vermelhas e colocou num canto do jardim. No outro dia, ele resolveu plantar margaridas amarelas, colocou no outro canto do jardim. No outro dia, ele resolveu plantar violetas e
colocou no outro canto do seu jardim. E no outro dia, ele resolveu plantar girassóis. E colocou no outro canto do seu jardim. Seu Juvenal, ele era tão caprichoso, mas tão caprichoso, que ele gostava que todas as florzinhas estivessem nos seus lugares. Mas as florzinhas viviam encrencando. Era mais ou menos assim. Nossa, Tulipa, como vocês são estranhas. Que estranhas o quê? Nós somos flores lindas. Flores esquisitas aqui são essas margaridas que parece até que tem cheiro de pum. Que pum, que nada. Nós somos flores maravilhosas, estranhas. Aqui são esses girassóis. Não, não, não. Você se engana. Nós somos flores maravilhosas. Vocês todas que são muito feias. Elas viviam na maior confusão. Um belo dia, seu Juvenal resolve dar um passeio. O tempo muda ali. Começa a chover. Chove no jardim do seu Juvenal. Choveu, choveu, choveu. Quando a chuva cessou, como em todo lugar, as flores cresceram. E cresceram flores de todos os tipos. Flores azuis, flores verdes, azuis escuras, azuis claras. O jardim do seu Juvenal ficou muito colorido. Quando ele chega, ele diz assim: o que aconteceu com o meu jardim? Olha a bagunça! Estava tudo no lugar! E quando ele pega a primeira florzinha para mudar de lugar, peraí, mas pensando bem, olha que perfume! Olha como está colorido! Olha que lindo que ficou! Eu vou deixar assim mesmo. E resolveu deixar o jardim desse jeito. Para as florzinhas, no começo, não foi tão fácil. Ei, ô florzinha verde, o que, que você é? Capim, grama? Por que, que você está aqui? E você, ô florzinha azul, qual é o seu nome? Ei, as tulipas são do outro lado, por que, que você está aqui? Mas elas perceberam que não tinha jeito. Elas tinham que viver todas ali juntas, naquele jardim. E com o passar do tempo, elas começaram se relacionar. Elas começaram a se gostar. Elas começaram a se respeitar. Sabe de uma coisa, ô Violeta? Até que você é bonita. E você, Tulipa, sabe que você tem um perfume muito gostoso? Todas as pessoas que passam hoje na frente do jardim do seu Juvenal ficam encantadas de ver um jardim tão colorido e tão perfumado. Eu estava aqui pensando algumas coisas, sabe? Que as flores são que nem as pessoas. Ninguém é igual a ninguém. Cada um tem um perfume. Cada um faz algo muito bem. Tem aquele que gosta de correr. Aquele que gosta de jogar bola. Aquele que gosta de nadar. Aquele que gosta de escrever. Aquele que gosta de desenhar. E sabe que pensando também nisso, eu cheguei em uma outra conclusão. Que as notas musicais também. Cada uma tem um somzinho diferente. Se tocar todas ao mesmo tempo, fica estranho, feio. Se colocarmos cada notinha no seu lugar, fica mais ou menos assim. A primeira é dó. Depois vem o ré. Depois vem a nota mi. Depois a nota fá. Depois vem a nota sol. Depois a lá. Assim. E eu vou repetir a dó. E se eu toco cada notinha no seu lugar, fica mais ou menos assim. Essa música é Nona Sinfonia de Beethoven. E eu acabei mais uma história. Se você gostou desse vídeo, dê o seu joinha. Não se esqueça de se inscrever. Dando aqui para vocês, né? E olha só, né? No jardim ali, onde cada um estava ali no seu espaço, cada flor ali.
e nada, né, de diversidade. A diversidade tinha no plano geral, mas cada um estava ali e não queria se misturar. E aí elas começaram, meio que deu uma chuva, aconteceu uma coisa ali, e as flores foram crescendo fora do seu lugarzinho, ali, daquele canteirozinho que foi reservado para ela. E aí o jardineiro vai lá e dá uma olhada, o dono daquele espaço, e percebe que quando está tudo misturado, está tudo muito que mais bonito, o jardim fica mais bonito do que cada um ali no seu espaço, né? Então a diversidade aí deixou o jardim ainda mais bonito. Então por isso o Brasil é um país tão encantador, justamente por conta o quê? Dessa diversidade. Mas a diversidade ela é bacana e ela precisa do quê? Do respeito, não é isso? Vamos continuar aqui, né? Bom, e aí vem aquela reflexão que é para estar trazendo aí para você já, né? Para vocês já tem um tempinho. Como seria a nossa vida se todas as pessoas fossem iguais? Imagine só se todo mundo fosse igual. Imagine só uma sala de aula aí, né? Cheio de Enzos, de Marias, só a sua sala de aula, se todo mundo fosse igualzinho aí a você. Se todo mundo gostasse exatamente da mesma coisa, do mesmo desenho, olha, do mesmo estilo de roupa, do mesmo estilo de música. E aí, imagine só, todo mundo igualzinho a você. Até lá naquele filme, né, naquela animação que tem os Minions, que eles se parecem ali todos iguais, se você olhar direitinho, um tem uma característica, o outro tem outra, um é mais bem-humorado, o outro já é mais tranquilo, o outro já é mais esperto, cada um, né? Então, em teorias, quando a gente olha os Minions, a gente olha, ah, são todos iguais, mas eles têm ali o quê? Características específicas, né? E tudo isso aí faz parte do quê? Da nossa identidade. As nossas emoções fazem parte aí da nossa identidade, o nosso gosto pessoal, a nossa cultura, não é isso? Tudo isso aí faz parte o quê? Da nossa identidade. Ia ser muito chato. Na verdade, se todo mundo fosse igual, ia ser muito chato, né? Então, ainda bem que temos aí a diversidade. E os brasileiros, como a gente já, né, a Pró Maria trouxe aqui para vocês, eles são conhecidos aí como um povo alegre, o quê? Hospitaleiro, né? Mas ainda temos problemas com preconceito e como aceitar aí as diferenças. Então, quando a gente pensa, né, a Pró falou aqui sobre toda a diversidade, como o Brasil é lindo, como o povo brasileiro ele é lindo, né? E tem aí toda essa diversidade. Mas, né, estranhamente, em um país tão diversificado, a gente ainda encontra aí problemas com o preconceito. Então é só a gente parar para pensar nas últimas matérias aí, né, dos jornais. Quantas situações aí, né, de racismo podemos, né, visualizar, até acredito que vocês já devem ter escutado, uma loja que se comportou assim, tal supermercado que fez tal coisa, ou até vocês mesmos aí no dia a dia, em algum momento, presenciaram ou fizeram parte, vivenciaram, sofreram, né, esse preconceito. Pois é, a gente precisa respeitar as diferenças, né? Cada um aí fazendo a sua parte, aceitar que o outro ele é diferente, porque ninguém é igual a ninguém. Porque a Pró, inclusive, já falou isso aqui em outros vídeos, né? Em outros momentos, que na nossa mão, né? Na nossa mãozinha aqui, temos 5 dedinhos. A nossa mão que faz parte do nosso corpo. Pois é, nessa minha mão aqui eu tenho 5 dedos. Todos são dedos, não são? E eles não são iguais. Pois é, imagine só, as pessoas elas seriam iguais, uma parte do meu corpo, olha só, eles já não são iguais. Os nossos dedos não são. Imagine só as pessoas. E ainda assim, cada um desses dedinhos aqui, eles têm o quê? Uma função, não é isso? Vamos seguindo. Bom, você sabia que respeito é um direito, né? Lembra lá quando a gente falou do Estatuto da Criança e do Adolescente? Pois é, o respeito é um direito e ele é fundamental, gente, para preservar a identidade, os valores e crenças aí dos indivíduos e é essencial para garantir a dignidade de crianças e adolescentes. Então, respeitar
A diferença é fundamental. Por quê? Porque você vai preservar a sua identidade. Compreender que eu tenho a minha identidade, fulaninho vai ter a dele, o outro ali vai ter a dele, os valores, aquilo que eu acho certo, o que eu acho errado, não é isso? As crenças, né, de cada um, tudo isso aí é essencial para a gente ter essa dignidade da criança e do adolescente. Alto, baixo, magro, gordo, cabelo assim, cacheado, crespo também, assim como o da Pro, liso, mais risonho, mais sério, brincalhão ou pensativo, negro, moreno, branco, amarelo, pardo, azul, sei lá, somos muitos e somos o quê? Diversos, mas isso não faz com que um aí seja melhor que o outro. Então a gente precisa entender que as pessoas, elas são o quê? Iguais, elas têm os mesmos direitos, elas têm os mesmos deveres. A quantidade de dinheiro que tem no banco de uma pessoa não diz que ela é melhor, né? A gente possui aí situações onde as pessoas acreditam de fato, ah, eu sou isso, você sabe com quem você está falando, mas a lei, ela é feita para todos, tanto, né, que a estátua lá da justiça, né, ela é o quê? Com os olhos vendados, porque a justiça, ela é cega, ela não vai olhar, ela é igual para todos, não é isso? Vamos continuar aqui. Bom, muitas vezes, no entanto, o diferente, ele é fonte de preconceito e se torna aí motivo de bullying e discriminação. Sabemos que o respeito à diversidade, gente, ela é fundamental para a educação das crianças e a construção de um mundo que mais justo e inclusivo. Então, por isso que é tão importante a gente estar falando aqui nesse momento, né, que estamos tratando aí vários assuntos de educação, né, para a vida de vocês, que a gente está falando tanto sobre a diversidade, né, e esse respeito a essa diversidade, como ela é fundamental na construção aí de um mundo mais justo e inclusivo. Porque se vocês, que são aí, né, o futuro, aprendem isso, ensinam aí, passam isso aí para as pessoas que fazem parte, né, do cotidiano, as pessoas que fazem parte aí da vida de vocês, olha, é uma sementinha já plantada. E essa compreensão, ela precisa ser feita por parte de todos, né? Vamos lá. Bom, a cultura de um povo é formada aí por vários elementos, né? Vocês já sabem, eu já falei isso aqui com vocês. Quais são esses elementos? Crença, ideias, mitos, valores, as danças, as festas populares, a alimentação, o modo de se vestir, entre outros fatores. Então, tudo isso aí faz parte da cultura de um povo. E nem precisa dizer, né, gente, que precisa ser o quê? Respeitada. E a cultura é uma característica muito importante de uma comunidade, pois a cultura, ela é transmitida aí de geração em geração e demonstra aí aspectos locais de uma população. Então, a cultura, essa característica, ela é tão importante que ela, né, ela é passada aí de geração para geração. Como assim? De pai para filho, né, de um avô para um neto. E aí a gente tem a questão cultural, né, essa transmissão aí dessa cultura e desses aspectos culturais. Tá? Vamos lá. O Brasil, por conter aí uma grande dimensão territorial, como eu falei com vocês, tem uma população bem numerosa, enorme a população do Brasil, e miscigenada, com a grande quantidade aí de descendentes de quem? Europeus, os africanos, asiáticos e os indígenas, né, que são os povos originários, que apresentam aí uma vasta diversidade cultural, né, no seu povo. Vamos lá. Raça e etnia não são palavras o quê? Sinônimas, né? Mas o conceito de raça é associado aí ao de etnia. A gente vai descobrir aqui qual é a diferença, porque a Pro já falou aqui sobre raça, já mencionou etnia. Em alguns vídeos aparece aí a palavra etnia. Etnia é uma comunidade humana, definida por quê? Por afinidades linguísticas e culturais. A palavra etnia é derivada do grego etnos, que significa o quê? Povo. Lembra lá quando a gente estava assistindo um vídeo que falou, olha, os povos indígenas, né, os povos africanos, o povo europeu, né, o povo português, desculpa. E aí, povo tem a ver com etnia. Olha só. Bom, a diferença entre raça e etnia é que etnia também compreende os fatores culturais, ou seja, olha, as roupas, né, as crenças, né,
dança, a história oral, como a nacionalidade, a religião, língua e as tradições. Enquanto a raça vai ser o quê? Os fatores morfológicos, tipo cor de pele, constituição física, estatura. Então, etnia é o quê? Tudo isso, olha, a religião, a língua, a tradição. Já a raça tem muito a ver com o quê? Com o físico, com aquilo que eu vejo. Já a etnia é aquilo que eu vivencio, porque a cultura eu vou vivenciar, não é isso? Bom, devemos aí ter conhecimento da diversidade cultural do país. Então, a gente está tendo, né? Porque a Pra Maria está trazendo aqui nessas aulas e está explicando bem direitinho para vocês, né? E sabemos a origem, por exemplo, de festas folclóricas. Então, a gente sabe, né, de várias festas. Por exemplo, o Bando Anunciador aqui em Feira de Santana. Você sabe a origem, né, dessa festa? Pois a gente precisa começar a pensar. A culinária, crenças, né, aquilo que a gente acredita e todos os tipos de manifestações culturais. E não achem que a nossa cidade aí, né, não tem, né, manifestações culturais, porque temos sim. Então, a gente precisa conhecer um pouco mais aí sobre a nossa cidade, que é sim uma cidade riquíssima culturalmente, não é isso? Fortalecendo ainda mais esse processo de valorização dos costumes locais. Porque quando a gente começa a conhecer a história da nossa cidade, obviamente a gente vai estar fazendo o quê? Valorizando aquilo que é nosso. Ao invés de estar valorizando aí coisas de fora, vamos começar a valorizar o que a gente tem aqui na nossa cidade. Não é isso? Vamos seguindo aqui. A Pro trouxe aí para vocês, né? Deixa eu só tentar mudar um vídeo que vai falar um pouco sobre diversidade, né? Para vocês. Vamos lá? Negro, branco, cafuso, índio. Você sabe dizer qual é a sua cor e a sua etnia? Para não se confundir mais, se ligue no Diversidades. Os indivíduos são geneticamente semelhantes. Os poucos genes diferentes, associados à aparência física e à cor da pele, por exemplo, sofrem influência do meio ambiente. Você deve estar se perguntando, o que diferencia as populações humanas? Para a etnologia, são seus usos e costumes, a sua cultura. Como raça é um fenômeno improvável cientificamente, o conceito mais utilizado hoje em dia é o de etnia. É a nossa herança cultural, e não a nossa raça ou a nossa cor, que define a nossa identidade. O conceito de raça foi criado pelos brancos colonizadores para hierarquizar raças superiores e inferiores e subordinar. O movimento negro reutilizou esse conceito de uma forma política, raça enquanto grupo político emergente solicitando medidas reparatórias. E o que aumenta o racismo não é você falar em raça. O que aumenta o racismo é a luta política e econômica pela manutenção dos privilégios. A mudança da igualdade de oportunidades não vai desqualificar, vai possibilitar todos terem direitos, igualdade e oportunidades iguais. Mas na medida que você consegue igualdade de oportunidades, esse sistema desmonta. E nós precisamos hoje de humanização das diferenças. O diferente tem que voltar a ser considerados humanos para poder terem direito a tudo isso que a gente está pedindo, exigindo, nem solicitando mais, exigindo mesmo. Quem aí já sofreu algum tipo de discriminação étnico-racial? Ainda há um racismo muito grande com essa coisa de diversidade étnica no Brasil. Mas eu acho que as pessoas estão querendo aprender mais, estão querendo se estudar mais sobre o assunto para saber lidar com as diferentes culturas que tem no Brasil. Subir em ônibus, as pessoas acharem estranho, até mesmo em ruas, de que quando vê um negro, se afasta, tá com medo. Receber diversos apelidos, como petróleo, carvão, por conta da cor da pele. O fato do brasileiro ser um pouco branco, um pouco índio, um pouco negro, faz com que ele busque uma identidade étnica própria? De acordo com o censo do IBGE, a população brasileira já se declara em maioria negra ou parda, mas ainda é grande a desigualdade social e econômica entre etnias no Brasil. Salvador é a capital que mais se destaca na diferença de rendas entre brancos e negros. De que forma a escola pode ajudar a refletir sobre a diversidade étnico-racial no Brasil? A escola pode contribuir para despertar mais essa consciência se houver um debate mais incisivo sobre essas questões e no cotidiano. Porque abordar numa unidade, ou num determinado seminário, ou numa determinada atividade, não vai contribuir. Tem que ser construído no dia a dia.
Por que os povos indígenas têm pouca representatividade no espaço social brasileiro? E quando você chama atenção para o fato de que os índios estão presentes hoje, aí a resposta é, ah, mas tem índio lá longe, né? Tem índio na Amazonas, ou seja, né? O índio é sempre uma figura distante no tempo, distante no espaço, e percebida como algo que não tem lugar, que está em vias de desaparecimento, que é um resquício do passado, que é um resto, né, exótico, né, de outros tempos, né? E isso não é gratuito, né? Isso tem um sentido realmente de promover uma invisibilidade, um apagamento. Eita, papo interessante, hein? Eu espero que ajude muita gente a refletir sobre o assunto. Veja as entrevistas completas no nosso portal. Converse com seus pais, professores, amigos e mande também a sua opinião. A Universidades é um canal aberto para a cidadania. Fique ligado! Olha só, né? E aí ele trazendo todos esses assuntos que a Pro já conversou aí com vocês, né? Essa diversidade, né? E essa falta de respeito aí, né? Com a diferença que aparece no outro. Então, ele não é igual a mim. Então, será que eu não preciso respeitar por conta disso? Mas vamos dar seguimento aqui ao nosso encontro, à nossa aula. E aí, nós percebemos aí no vídeo, né, inclusive, os alunos, né, da rede estadual acabam relatando aí, por exemplo, situações onde o preconceito ele fica evidente. E o que é esse preconceito? Que é esse julgamento ou ideia pré-concebida a respeito de uma pessoa ou de um povo. Então, preconceito vem antes aí do conceito. Eu nem conheço, eu nem sei quem é a pessoa, mas eu já estou julgando. Né? Eu estou julgando por conta da roupa, por conta da cor da pele, eu estou julgando por conta do cabelo, eu estou julgando, né, por onde ela mora, de onde ela veio. E isso aí é o preconceito, tá? Bom, e aí temos a discriminação. Quando os preconceitos são, ó, exteriorizados em atitudes ou ações que invadem aí o direito das pessoas. Então, eu tenho preconceito, eu já tenho aquela ideia de que aquela pessoa ela é diferente e que, olha, ele em algum momento, né, já tenho a informação ali, ah, não, na minha cabeça é isso aqui, pronto, e acabou, sem nem conhecer a pessoa. Já a discriminação é quando eu coloco isso para fora. E aí eu tenho o quê? Olha, atitudes ou ações que vão invadir o direito da outra pessoa. Então, a gente tem que lembrar o quê? Que todos têm os mesmos direitos. E aí eu vou utilizar como referência critérios injustos, por exemplo, como idade, religião, sexo, raça, e aí a discriminação. Ah, não, é mulher. E aí eu já vou colocar o meu preconceito para fora. E quando eu coloco o meu preconceito para fora, aí vem quem? A discriminação, tá? Bom, e aí temos também o racismo, gente, né? O racismo, né? É a superioridade de certa raça humana em relação às demais. E a Praó está batendo aqui nessa tecla, falando com vocês diversas vezes o quê? Que não existe uma raça superior, não existe uma cultura superior à outra, né? E aí o racismo é justamente isso, acreditar nessa superioridade de uma certa raça humana em relação ao quê? Às demais, né? Características intelectuais ou morais por se considerar superior aí a alguém. E aí os alunos da Promaria já sabem, existe uma raça superior à outra? Não. Existe aí uma cultura superior à outra também? Não, não é isso? Bom, deixa eu só... Infelizmente, chegamos ao final dessa aula, né? Com tristeza no coração da Promaria, né? Então, vamos encerrando por aqui. Quais são os nossos recadinhos, né? Não esqueçam de que lavar as mãos, usar aí o álcool em gel, usar máscara, se proteger e proteger aí quem você ama. E lembrar também de todo o conteúdo dessa aula. Foi importante, não foi? O que é que você achou? Coloca aqui embaixo. Aprenderam muita coisa? Vão levar esses ensinamentos para a vida de vocês? Pois é, além de levar ele aí, né, para a vida de vocês, o que é que vocês precisam também? Compartilhe esse conhecimento, né? Compartilhe esse recadinho do lavar a mão, da questão da higiene, mas compartilhe também todos esses conteúdos que a Pro está trazendo para vocês aqui no decorrer dessas aulas, certo? Bom, sintam-se todos aí abraçados e beijados, certo? Foi um imenso prazer estar aqui
nesse momento, nosso juntinho, sempre lado a lado dessa aula, e até o nosso próximo momento aí de conhecimento. Beijo para vocês!